descobri que andar de barco não é de Deus não, rapaz. O negócio é muito ruim. Nós pode ver o barco bonitinho assim, tudo mais, não dá pra andar. Aviãozinho agora, vamos entrar ali, ó, cedo Pacífico, rumo a Filipinas pra você aqui, ó. Agora no aeroporto aí de Manila, a gente saiu aqui, encontramos aí os nossos amigos aí, que é da igreja, que é lá na igreja lá no Japão, a gente encontrou ele aí, Paul e Dani. Daqui um pouco vem o outro, vem mais um, vem o Jay. A gente tá esperando aí o Grab, né, que seria o Uber do Brasil, a gente tá esperando o carro aí pra gente ir até o hotel aí. Andando aqui, a gente tá com a Ruth, que é a Filipina também, e a gente vai entrar lá no shopping lá pra conhecer. Fala que é um dos maiores shoppings aí da Ásia. Agora não sei se é esse ou se é o outro. Assim que a gente vai andando aqui no meio da rua, que é normal o pessoal andar no meio da rua, vai atravessando a rua, tudo tranquilo, ó. Por incrível que pareça, eu vi tudo aí, a gente andando, a gente não viu nenhum acidente. Porque eu acho que quem anda no Japão não consegue andar aqui não, não consegue dirigir aqui não, gente. Ó, pode ver, a gente não vai atravessar na faixa não, porque não tem. É aqui mesmo, no meio da rua mesmo. Aventura, hein? Viu? É tudo no meio da... Vai atravessando a rua, senhor. Tem uma brechinha, a gente vai lá e atravessa. Olha todo mundo ali, ó. Vamos entrar por ali, Anto. O tamanho do trabuco do homem. Eu não vou nem olhar pro cara, rapaz. Vamos pra cá. Dá medo, né? Dá medo. Ele tá olhando na câmera. Bucks. Starbucks, Denim, Italianis. Esse aqui é o hotel que a gente tá hospedado lá, ó. Tô no 18º andar. Opa! Birch Tower. Roteiro? É. A Tastat no roteiro. Vamos entrar aqui no hotel, no shops. Ah, ali, ó, tem um negócio doido. Tem até o negócio aqui pra segurança. Opa! Ah, que bichinho, né, Coti? Mulher tá do lado de lá. Mulher é pra lá. Eu tô com o Coti. Rapaz, segurança aqui é reforçada, né? Meu amigo parou lá, ó.
Tá dando uma olhada lá pra ver o que que tem lá dentro da bolsa lá. Engraçado que todo lugar que a gente vai aqui tem sensor de metais aí. Quem está acostumado no Japão a comprar o saquinho de arroz de 1 quilo, olha aqui nas Filipinas como é que é, ó. Aqui compra de 25 quilos já de uma vez. O arroz aqui, ó, de 50 quilos, né, ó. Isso aqui vai dar uns 5.500 ienes, ó. 50 quilos de arroz. Pão desse aqui custa 10 dólares, custa aí, ó, milão, mais de mil. Olha quanto é que custa aqui, ó, 50, que é Hakuen, 1 dólar, uma melancia, ó.